Não vim lutar. Não, se não precisar. Conhece esta cara? Peguei emprestada. Não nos conhecemos. Mas senti sua presença. Desde que cheguei neste mundo. Você, como eu, sangra nova energia. E isso também. Vim fazer uma oferta. Vai haver uma guerra e estou criando um exército. Pode se juntar ao meu lado, o lado vencedor, se me der a lança. Ou pode lutar. Com certeza perder, provavelmente morrer. Aí eu pego. E então, selvagem, o que vai escolher? Para. Agora lembra? Então o Miguel quer a lança porque sabe que ela pode feri-lo. Por isso os monstros dele estão caçando você. É. Dean, a gente tem que sair daqui. Gente. Tarde demais.